Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais uma live. Estamos aqui hoje, numa segunda-feira, novamente fazendo esse trabalho que vocês já estão acostumados aí a ver, né? E hoje vamos fazer uma marina. Hoje vamos fazer uma tela inédita, tá bom? Uma tela inédita. Eu sou o Cido Oliveira, artista plástico aqui de Presidente Prudente. Meu trabalho é espatulado, impressionismo. Hoje é 21 de outubro. Sejam todos bem-vindos. O pessoal está chegando aí, vamos esperar mais um pouquinho para o pessoal chegar, né? E a gente começar esse trabalho aí novo, tá bom? Hoje a primeira da boa noite foi a Guacira. Oi, Guacira, boa noite. Quem já deu boa noite também foi o Newton Carvalho. Oi, Newton. Ulisses. Cristina Maria. Cristina, seja bem-vinda. Brígida Fernandes, Dulce Raimundo, Antônia, já deu boa noite. Maria Cristina Campos, dando boa noite aqui. Sejam todos bem-vindos, pessoal. O pessoal tá entrando já. Vamos lembrar o pessoal, para quem puder compartilhar lá no Facebook, para os amigos verem, assistirem junto com a gente. Já pode compartilhar lá e avisa aqui quem fez isso já. É, vamos avisar aí. Eu queria saber o seguinte, pessoal. Hoje deu uma chuva danada aqui em Presidente Prudente, agora à noite, agora tardezinha, né? Na verdade, umas 4h30, 5 horas por aí. E eu queria saber como é que tá aí, se tá chovendo aí na sua cidade. Me dá um alô aí, fala pra mim se tá chovendo aí, se tá... Não vai estar sol, porque agora é 8 horas, né? Mas como é que tá o tempo aí? Me fala aí, pessoal. Lembrando que esse trabalho nosso é um resumo, né? A tela é um resumo do nosso passo a passo que nós vamos lançar, que a gente lança toda semana uma tela inédita, um passo a passo inédito. E se vocês apreciarem, gostarem do trabalho, o valor é R$50 o passo a passo, né? Até quarta-feira. Depois já vai para o nosso site a R$100, tá bom? O site é cidoliveira.com.br. E se você quiser, de repente você quer aí, de repente, um outro tema, olha aqui que eu fiz aqui, ó. Acho que dá para ver aí, ó. Eu fiz um resuminho aqui, porque no site não dá para ver tudo assim, né? O site é por páginas. Mas se você gostou de uma dessas aí, ó, já pode entrar lá e faz a sua aquisição também, tá bom? Ednan de Souza, dando boa noite. Cido, Patrícia. Analice Nunes também. Boa noite. Olha o Reginaldo Cruz, dando boa noite. Reginaldo, um abraço, boa noite. Rosa Camargo também. Oi, Rosa, boa noite. Cristina Maria já compartilhou. Olha aí, ó. Dalva Cirino, dando boa noite aqui. Oi, Dalva, boa noite. Araceli Juarez. Newton Carvalho já compartilhou também. Esse pessoal é rápido, hein? Ó, a Jussara Sanches, dando boa noite. Oi, Jussara. Minha agradável e feliz companhia da segunda, sou de Rio Grande. Rio Grande, olha aí. Viviane Guimarães, dando boa noite. Ó, o Reginaldo Cruz falou que lá no litoral tá tranquilo e tá calor. Vixe, litoral calor, olha aí. Sérgio Gonzalez, lá de Argentina, dando boa noite. Oi, Sérgio, um abraço, Sérgio. Um abraço aí pra Argentina. Guacira também já compartilhou, ó. Marta Beatriz já compartilhou. Marli Maria já compartilhou. Boa noite para Fernanda Santos. Oi, Fernanda, boa noite. Seja bem-vinda. Brígida compartilhou também. O pessoal tá entrando, falando que compartilhou. Eu tô esperando um pouquinho para o pessoal chegar aí, tá? E aí nós vamos começar essa tela que vai ser legal hoje. Vai ser uma tela inédita, né? Como sempre. E uma tela bem diversificada, hein, com bastante céu, umas tonalidades bem, bem legais aí que vocês possam ver, possam apreciar, possam gostar desse trabalho e de repente escolher aí, né, o passo a passo. Se escolher, já fala para a Patrícia. O 18 é o código aqui de Presidente Prudente, 997235076. Você entra lá,
dá um alô para ela, chama a Patrícia aí no WhatsApp, ela já vai passar um link para você, tá bom? Essa tela de hoje é Barcos na Praia. Miriam Belloni, boa noite, Cido. Parabéns pelo trabalho, meu irmão. É o Nezinho. Nezinho. Nezinho que tá falando. Bairro de Mooca, São Paulo. Lá tá friozinho, ele falou. Nezinho, um grande amigo da infância aí. Jogamos bola juntos com 18 anos, hein, Nezinho? Nezinho, obrigado, viu? Um abraço aí. Tô acompanhando aí sua família. A criançada aí, estão todas grandes, né? É, sua mulher, o pessoal, tudo aí. Um abraço pra todo mundo aí, tá, Nezinho? Neide dando boa noite, Eliana Surati também. Oi, Neide, Eliane. Gilberto Gonçalves falou aqui, ó, boa noite, belo trabalho. Obrigado, amigo. Joel Silva, boa noite, meu caro amigo artista. Giselda também deu boa noite. Boa noite. Fita, boa noite, pronta para assistir mais um espetáculo. É, vamos lá. Ednande Souza falou que lá está garoando em Itu. Itu tá garoando, é? A Neide também tá dando boa noite, ela é de Sorocaba. Oi, Neide, um abraço. O Ulisses falou que hoje não poderá ficar muito, estou em São Paulo visitando minha netinha. Olha aí, Ulisses. Mas entrou para prestigiar, como sempre. Obrigado, Ulisses, obrigado. É um tema que você gosta, inclusive. Claudemira, boa noite, família Cido Oliveira. Oi, Claudemira, seja bem-vinda, Claudemira, nossa amiga e aluna. Seja bem-vinda. Pessoal, vamos lá então? Então a tela é essa aqui, é uma tela que mede 70 centímetros de altura por 80 de comprimento, tá bom? E aí nós vamos ver aqui, ó, já estamos vendo, aliás, três barcos no primeiro plano, né, com umas figuras aqui, um homenzinho sentadinho aqui, alguns aqui na praia, né, com a perna metade dentro da água, uma passarela aqui com duas figuras, tá bom? Ó, uns barquinhos lá atrás, lá no segundo plano, uma montanha lá no segundo plano, e o nosso terceiro plano é tudo isso aqui, ó. É todo esse céu que vamos começar agora. Já estão perguntando da Julie. Pois é, a Julie está aqui do nosso ladinho, aliás, lá embaixo, sentadinha, deitadinha. E logo, logo ela aparece. Daqui aí, a pouco tá? Ela vai aparecer. Pessoal, ó, Montserrat falou que lá em Araras está frio e garoando. Olha aí, Araras. Um abraço para todo mundo aí também. Pessoal, ó, hoje eu vou mudar a espátula, porque a tela é grande. E eu preciso fazer um fundo meio rápido, né? Porque nós temos uma diversidade de cores aqui para baixo. E aí vocês não podem esperar ficar pintando o céu todo o tempo. Então eu tô aqui, ó, com uma espátula 502 da Condor, meu patrocinador, tá? E essa espátula é uma espátula que eu vou começar a fazer o fundo, o terceiro plano. As cores, vou falar, estilo Gran Pardo, azul, cerúleo e branco, tá bom? Vamos fazer aí uma base e olha lá. Já fazemos aqui, ó, um fundo. Ó, Neide falou que lá em Santa Rita, no Paraguai, também está garoando e tá friozinho. Oi, Neide. Um abraço, Neide. Um abração para todo mundo aí do Paraguai. Seja bem-vinda na nossa live. Diva Félix, boa noite. Oi, Diva, boa noite. Eu vou fazer um fundo com essa espátula grande, tá, pessoal? Ó, eu preparei um fundo aqui e já tô, ó, olha lá, ó. Já tô fazendo aqui uma base para que eu possa depois entrar com uma outra espátula menorzinha e fazer, né, as nuances, né, desse céu que vai ser bem cheio de nuvens aí, bem diversificado mesmo. Não é um fundo liso. Você está vendo um fundo aqui que eu preparei uma tinta e coloquei na tela, mas é só a base, tá bom? E eu já vou começar a mudar. Agora sim, eu vou pegar uma espátula um pouco
mais larga do que essa aí, tá? Ela é um piorzinho um pouco. E aí eu vou usar um pouco mais de verde e branco. Olha lá, tem recado da Lucélia Souza. Boa noite, Cido. Manda um boa noite. Estou ligada na aula, Mojimirim. Mojimirim, Lucélia, um abraço. Um abraço para Mojimirim. Todo mundo apreciando aí as artes plásticas, o trabalho impressionismo. Para quem gosta de espátula, né? Se você gosta de um trabalho cheio de tinta assim, ó, pode dar uma olhada na minha paleta aí, ó, como é que tá. Hoje ela tá carregada. Hoje ela tá carregada, carregada. Miriam Garcia falou que o seu trabalho é maravilhoso. Oi, Miriam. Obrigado, Miriam. Bondade sua. Célia Godoy falou que ama suas pinturas. Oi, Célia. Obrigado. Fico muito feliz. O pessoal tá entrando já. Já tá compartilhando no Face. Ó, se você quer fazer um trabalho espatulado, dessa forma aqui que eu tô fazendo, já entra aí, fala pra Patrícia e compra a sua videoaula. Tá bom? Que eu vou fazer do mesmo jeito que eu tô fazendo aqui, um passo a passo para você, ensinando todos os detalhes, todas as cores, tudo que eu estou fazendo aqui, todas as misturas de cores, essa paleta diversificada que eu estou trabalhando, né? E vou mostrar tudo para você nos mínimos detalhes. Miriam Roncato falou que ela é lá de Americana, adora seu trabalho. Oi, Miriam, um abraço, obrigado. Esse fundo aqui, ó, para que a gente veja ele pronto e aí sim começamos a fazer os barcos, né, as montanhas, né, os barquinhos lá no segundo plano e todos os detalhes depois desse fundo feito, desse fundo preparado aqui. Olha, boa noite. Amo seu trabalho. Manda beijos para Neia Costa. Sou sua fã. Oi, Neia. Um beijo, um abraço para todo mundo aí. Muito obrigado. Que legal que você admira a arte, como todos aqui, né? E que legal que as pessoas estão sempre entrosadas nesse trabalho, impressionismo aí. Olha, recadinho da Bianca Kopp. Oi, Cido. Tô aqui nos Estados Unidos, mas estou sempre acompanhando suas aulas. Já virou rotina aqui em casa. Toda segunda eu assisto. Que legal, hein? Olha aí, atravessando fronteiras e levando a arte para o mundo inteiro. Que legal, que bom. Eu fico muito feliz, tá? Fico muito feliz mesmo. Miriam Garcia falou que ainda vai conhecê-lo pessoalmente. Será um grande prazer. Ela é de Fernandópolis. Será um grande prazer, amiga. Senilda dando boa noite aqui. A Malu tá perguntando se a tinta é a óleo ou acrílica. Não, é tinta óleo. É tinta óleo, tá? Esther Pérez, boa noite. Oi, Esther. Boa noite, seja bem-vinda. Ó, o que a Cristina falou aqui, ó. Boa noite, nunca gostei tanto de segunda-feira, só esperando as lives do Cido. Obrigada. Eu fico muito feliz. Fico muito feliz mesmo de poder vir aqui fazer esse trabalho, mostrar alguns detalhes aí para vocês. E é uma grande honra para mim. Você tá vendo, né? Que tô fazendo as nuances agora. Eu tenho o fundo liso, eu fiz. Depois eu intercalei várias cores aqui, várias cores
Então, é uma coisa que é legal a gente fazer, legal a gente pintar dessa forma, nos traz a liberdade, né? A espátula dá isso, é uma referência aí para a arte, porque a arte é a liberdade, né? E você trabalhar dessa forma, você trabalhar solto, é muito legal, é muito bom. Você tá preso, não é legal. Então você vai fazendo o trabalho, vai aprendendo, vai treinando para você se sentir livre. E a arte é a liberdade. Marcão Bermondi, boa noite para vocês aí. Hoje tá legal a live. Oi, Marcão, um abraço. Seja bem-vindo. Ó, a Neia Costa falou que queria morar pertinho para ver de perto. Sidney Silva, sou de Amazonas. Faço muitas pinturas em tela, mas nunca pintei com espátula. Acompanho suas pinturas espatuladas para futuramente botar em prática. Boa noite. Oi, amigo. Que legal. Não vamos esperar muito, não. Vamos começar logo, tá? Para você pintar espatulado, olha aí, eu vou dar uma dica para você e para todos aí que gostam. Você pega, entra em contato com a Patrícia e faz o pedido aí do seu passo a passo. Você pode escolher lá no site várias telas, vários temas, ou você escolhe agora o que está na promoção de hoje, que é essa tela aqui, esse barco. E aí você vai receber a videoaula pelo seu WhatsApp, pelo seu celular, vai assistir, vai pegar os detalhes, todos os detalhes, porque eu vou passar minuciosamente todos os detalhes, e aí você vai pintar. Não é difícil. É você pegar e praticar. Você vai fazendo e vai aprendendo, do mesmo jeito que eu faço. Eu também estou aprendendo todo dia. Neia Costa falou que é de Salvador, está sempre acompanhando o dom de Deus. Eliana é de Fortaleza, gosta muito do seu trabalho. Oi, Rose Trombini dando boa noite, falou que chegou agora. A Rose tá aí, oi Rose, um abraço. Inês Helena, Cido, sou sua fã. Obrigado, amigo. Giselda tá falando aqui, ó. Eu tive o prazer de conhecer o Cido pessoalmente na Mega Artesanal. Além de ser um artista maravilhoso, é uma pessoa muito legal e humilde. Eu agradeço a gentileza. Rose Trombini dando boa noite aqui pro pessoal. Bom, agora você já viu aí o terceiro plano. Praticamente está pronto, né? Mas vou fazer a montanha, que é a linha do horizonte que nós temos lá na parte de baixo. Então, só vou dar uma enchidinha aqui, ó. Porque aqui ainda está vazio, né? Então eu vou deixar um pouquinho mais forte, um pouquinho mais texturizado aqui, ó, com cor mais viva, porque eu quero mostrar o que que acontece. Quando você tem um céu desse tamanho, presta atenção nisso, quando você tem um céu desse tamanho, você precisa preencher os espaços para que você não veja a tela só na parte de baixo preenchida e a parte de cima vazia, aquele céu liso, vazio, sem nuvem, sem nada. Então o que você faz? Você faz cores, mistura cores, você vai fazer um céu bem forte, bem com várias nuvens cheias, né? E aí vai te dar o preenchimento que você precisa para aquele espaço ali. Entenderam? É o que eu costumo fazer. Bom, agora eu vou pegar a espátula 507 para fazer o fundo aqui dessa montanha. Essa montanha ela vai passar aqui, ó. Ó, tá? Eu tenho uma cor, vai ser inclusive até um pouco mais escura desse lado. E ele lá do lado de lá, ele vai ser um pouco mais claro. Então eu tenho aqui, ó, um violeta, tá? Um violeta
deixando aqui a divisão bem esfumaçada para você não ter a nitidez da parte de cima da montanha, até porque a montanha está longe. E aí nós temos que ter essa profundidade. Para fazer a profundidade, você tem que esfumaçar a parte de cima, tá bom? A montanha, essa parte aqui tá ali, do lado de lá é um pouquinho mais clara, e aí ó, ela entra assim ó. Temos que continuar aqui, um pouco da cor que você viu do lado de lá, ela tem aqui, só que a montanha ela vai descendo e vai clareando, tá? Vai clareando porque vai ficando mais longe. Essa parte aqui simboliza que está longe a montanha, ela tá indo, né? E aquela ali não, aquela ali ela já está mais próxima. Bernadette da Rosa, boa noite, maestro. Oi, Bernadette, seja bem-vinda. Claudemira tá dando boa noite para o Edinaldo. Ó, Bernadette, tá dando aqui, ó. Boa noite, Patrícia, Claudemira. Diva Félix também. Nós viramos um grupo, né? Viramos um grupo. Parece que as pessoas estão todas unidas aí em prol desse trabalho, que é muito legal, né? E eu fico muito feliz de poder estar aqui servindo como referência e fazendo um trabalho aí que vocês admiram e possam apreciar. Então, para mim, é sempre um prazer. Ó, o Edinaldo tá dando boa noite aqui pro professor, pra família, pra todos. Oi, Edinaldo. Boa noite, Edinaldo. Lembrando que o Edinaldo é aquele aluno que vem até a porta da nossa casa, do ateliê, e traz o almoço. Ele fez um estrogonofe hoje pro Cido Oliveira e trouxe aqui, ó, pessoalmente. Pessoal, quero dar uma ênfase nisso porque, ó, não é todo dia que a gente recebe uma pessoa tão gentil, uma pessoa, um amigo que faz uma coisa dessa. Hoje o Edinaldo trouxe aqui um estrogonofe maravilhoso que nós comemos aqui na hora do almoço. Ele trouxe quentinho, olha, não dá nem para falar, sabe? A gentileza de uma pessoa dessa. Então, Edinaldo, estamos felizes, né, claro, por ter comido uma comida maravilhosa daquela e pelo carinho também de você lembrar da gente. E estava maravilhoso, só para lembrar. Ana Canela, boa noite, Cido, bonito tema, gostei. Oi, Ana. Obrigado, ainda bem que você está gostando, né? Que bom. Marciele também está dando boa noite aqui. Oi, Marciele. Belinha Dourado, boa noite, trabalho lindo. Oi, Belinha, um abraço. José Pires dando boa noite, ó. Claudemira falou, unidos pela arte de Cido Oliveira. Neuza Alcântara tá dando boa noite também. Oi, Neuza. Oi, todo mundo aí. Obrigado mesmo da presença. Ó, e falando aqui em comidas que os alunos trazem, a Guacira tá falando aqui, ó. Precisamos fazer um doce de abóbora novamente, ó. Aliás, a Guacira também mandou ontem a nossa janta. Rapaz, eu nunca vi tanto carinho, hein? A Guacira mandou, ó, Edinaldo, eu vou te contar uma coisa. Guacira e o Mauro. Coincidentemente, o Mauro chegou aqui ontem à noite com estrogonofe. Mas era de frango. Então, olha só, eu não sei o que tá acontecendo, viu? Esse carinho todo, acho que... Será que a gente merece tudo isso? Eu fico muito feliz. Ó, ele tá falando aqui que hoje tava um clima ótimo para comer estrogonofe, tava mesmo. Com certeza. Esse tempinho aqui de Prudente, ó, era tudo de bom. Pessoal, então vamos lá. Eu vou, antes de tudo, começar a fazer esse barquinho aqui. Que, aliás, não é um barquinho, né? É um barcão.
Ó, o Walter chegou agora, tá dando boa noite. Oi, Walter. Seja bem-vindo. Mais um aí que está sempre conosco, né? Faz parte aí da nossa família da segunda-feira, né? Das segundas-feiras. Que legal, que bom, né? Ter esse grupo todo unido aí, sempre, toda semana, né? Toda semana estamos aqui fazendo um trabalho e a presença de todo mundo aí, de vocês, sempre é uma energia para que eu possa executar aqui a altura de todos. A parte mais chatinha é essa aqui, viu? É a parte dos barcos aqui, que é a parte principal, mais forte, né? Mas de qualquer forma, é legal fazer, né? A gente não tem como correr, tem que fazer. Então, vamos lá. Pessoal, é uma graça, viu, isso daí, viu? Eu tô falando com a Rafaela aqui, é o seguinte, tem gente que tá esperando a Julie já. Você acredita? A Julie tá aqui. A Julie não entrou em cena ainda, né, Julie? A Julie tá aqui, ó. Ela não falta. A Julie tá sempre aqui, sempre junto. É que é o primeiro bloco. O primeiro bloco é da pintura. O segundo bloco é da Julie. Julie, vem aqui, vem. Vou mostrar para Vem aqui, ó. vocês. Olha onde ela tá, ó. Vem aqui, Julie. Olha Olha lá. isso. Ela vai tombando, ela vai caindo. E ela tá sempre aqui no pé, ó. A Belinha perguntou: cadê a Julie? Já tinham perguntado e ela tá aqui, ó. Hoje ela tá sem lacinho porque hoje choveu e ela foi na terra. Mas a Júlia está aqui com a gente, como sempre. A Júlia sempre aqui. Ó, o Newton Carvalho falou que em Saquarema estava bom para um pirão de tainha comprada fresquinha na praia. Rapaz do céu, não fala isso. Não fala isso. Isso é bom demais. Não sei se está dando para entender ainda. Ah, né? A imagem ela é meio confusa assim no começo, tá? Ela é meio confusa. Nós só vamos ter uma ideia depois que fizer esse fundo aqui. Porque eu faço um pedaço ali, largo, vou para o outro lado e aí eu vou preenchendo os espaços para que eu possa voltar depois e fazer os acabamentos, né? Então, muitas vezes a pessoa acaba não entendendo. A princípio, não entende, mas daqui um pouco, né? Daqui um pouco as coisas vão mudar. Ó, Guacira falou: é um prazer estar com vocês e iniciar a semana apreciando os belos trabalhos. Para nós é sempre uma honra.
Belinha Dourado falou que tá linda. Ah, linda é a Julie. Gisela também falou que a Julie é fofa. É, o pessoal tá falando da Julie agora, hein? Esse aqui era da tela. Você que tava falando que tava linda a tela. Claudete chegou atrasada hoje, mas tá dando boa noite. Não, atrasada não, nós começamos agora. É? Começamos agora o trabalho. Começamos agora, ó, e a Claudemira já tá falando que é impressionante a velocidade da pintura. A precisão da espátula é cirúrgica. Eu sempre fico pensando como vocês estão vendo aí, sabe? O meu pensamento é assim, eu estou pintando aqui, será que eles estão vendo? Será que estão, que está saindo bem lá? Meu pensamento é sempre esse, sabe? Não é questão de elogio, não. Eu falo isso porque eu me preocupo em fazer sempre um trabalho legal, né? Que as pessoas possam estar apreciando. Mas como você não tem o respaldo aqui, a gente não tem uma outra TV para que a gente possa olhar, um celular, então eu fico sempre na dúvida, né? Por isso que eu estou falando isso. Daqui um pouquinho vocês vão entender o que é isso aqui. Não sei se acabei de falar sobre isso, né? Eu fico achando que aí não tá dando para entender, mas por isso que eu corro aqui para tentar fazer rápido e vocês entender melhor, né? Diana Souza dando boa noite. Falou que já está lindo. Obrigado. Boa noite. Seja bem-vinda. Ó, a Giselda falou que a imagem tá saindo super bem, que dá pra acompanhar a pintura. E só pra lembrar o pessoal que essa tela não vai ser pintada inteira hoje, né? E para quem quiser saber cores, detalhes de tudo e a tela completa, porque hoje a gente não mostra ela completa, pode chamar lá no WhatsApp 18 997 23 5076, falar com a Patrícia, que até quarta-feira esse passo a passo com todos os detalhes vai estar só R$50. E aí você vai fazer uma tela também desse jeito aqui que eu tô fazendo, tá? Porque eu vou explicar para você todos os detalhes.
parte alta do barco, né? Já começou a aparecer ali, ó. Fazer o acabamentinho aqui. Agora vamos fazer aqui, pessoal, o começo dos mastros, né? Para dar um equilíbrio aí nesse fundo que até então tá meio assim, sem detalhes. Então, vamos lá, ó. Começo aqui, então estou de novo com a espátula 502, tá? Para fazer esses mastros aqui mais fácil. Aí o risco fica mais certo, né? Senão acaba ficando tudo cheio de pontinho e não é legal. Ó, o Marcão tá elogiando o Edinaldo, ó. Edinaldo, suas pinturas são lindas também, parabéns. Eu tô falando que a pessoa começa, tem dedicação, vai fazendo, né? Cada dia vai melhorando. Eu falei pro Edinaldo isso. Maravilhoso. Não é só ele não, tem muita gente aí que tá... Claudemira tá pintando bem, o Walter tá pintando bem. Isso que eu tô dizendo aqui, tá, pessoal? Que eu posso acompanhar aqui... dos que estão fazendo comigo, mas tem muita gente aí boa, né? Tem muita gente pintando muito bem. Oi, Regina. Boa noite, Regina. Marta, sua aluna. Oi, Marta. Seja bem-vinda. A Kátia também está assistindo. Olha aí, a Kátia está aí. Um abraço, Kátia. Bernadette, a internet está ruim lá. É mesmo? Não, fala. Ó, já tem um barco aqui, ó. Ele vai aparecer daqui a pouquinho. Por enquanto é só um rastro aqui, né? Vamos dizer assim. E... eu tô entrando na frente aí da filmagem, né? É, você quase bateu o braço. Thank you.
Anderson Gomes, dando boa noite. Oi, Anderson, boa noite. Essa parte aqui é sombra, então vamos lá, fechar aqui. Marli falou que fica hipnotizada, nem pisca. A Marli da do Sul? É isso? Marli Maria. Marli Maria. Zilda Matilde falou que se atrasou, mas está dando boa noite. Pessoal que tem Instagram, quem tem Instagram aí, quem segue o Cid Oliveira, vou mostrar aqui, ó. Logo de cara ele já está aqui. Cid Oliveira. Quem segue ele aí? Artista Cid Oliveira, ó. Lá tem várias fotos de trabalhos, de telas, dias, datas de workshop, eventos que ele participa. Então, quem não segue ele aí, bora lá seguir, tá? Lá no Instagram. Pegar um pouquinho do outro lado, Rafael, para que eu possa fazer aqueles barcos lá. O Marcão tava falando pro Ulisses. Respondendo o Ulisses aqui, ó. Falou que ele também faz aula em Paraty. Com Gustavo Paraty. O Ulisses respondeu ele já, ó. Com um professor desses, Marcão, a gente aprende a pintar rapidinho. Moema Lima, Cido, boa noite, lindo trabalho. Quais são seus artistas preferidos? Ó, eu tenho muitos artistas que eu admiro, né? Eu admiro muito. Dos falecidos aí, José Botoso, Eduardo Cortez. José Botoso é de Presidente Prudente, viu? Era daqui de Presidente Prudente, faleceu em 2012. Eduardo Leão Cortez, Monet, né? Não posso deixar de falar de Monet. Van Gogh, Renoir, Rembrandt. São os artistas que eu mais admiro, são os impressionistas. E na atualidade tem vários nomes aí. Nomes, não vou dar nomes agora, mas tem vários artistas bons que eu gosto assim. Jurema Correia. Ufa, cheguei. Cheguei, boa noite a todos. Oi, chegou. Seja bem-vindo, então. Estamos aqui, ó, fazendo um quadro, que é uma marinha, tá? Barcos na praia. E aí, você vai apreciar aí o restante. Regina Pessoa falou que o musical tá de boa qualidade. É um chorinho, né? Hoje é um trabalho diferente aqui e uma música que a gente ainda não tinha tocado, que é o chorinho.
Ó, enquanto você tá aí pintando, o pessoal tá interagindo entre eles aqui, ó. Ulisses conversando. Agora a Fernanda Santos está falando, ó, que o Newton Carvalho também pinta muito bem, belíssimas obras, parabéns. Olha, tem muita gente boa aí, viu, do outro lado aí, ó. Tá um elogiando o outro hoje. Muita gente boa. E ó, eu vou falar, eu também admiro vocês, viu, pessoal? Eu também admiro. Tem muita gente que está pintando muito bem. Admiro mesmo. Ladir Maria, boa noite, belíssimo trabalho. Todos os seus trabalhos são maravilhosos. Jurema falou que a tela está divina. Solange Santos, boa noite, professor. Oi, Solange, boa noite. Dá para ouvir direitinho aí a música. Ó, a Zoraide perguntou se você desenha à mão livre, sem quadricular, nem outro recurso. Eu desenho à mão livre, eu desenho mais quadriculado. Meu trabalho é mais desenhado no quadriculado, porque aprendi dessa forma, né? Me sinto mais seguro assim. Pessoal, olha, isso é uma videoaula, tá? Uma live, um resumo, né, da videoaula, inclusive. E quem quiser fazer esse trabalho do jeito que eu estou fazendo aqui, ó, entra em contato já com a Patrícia, tá? Já fala com ela lá, solicita lá para que você possa também pintar esse quadro, também possa fazer esse trabalho igual. Tá? Vamos fazer ele juntos aí. Eu vou passar todas as dicas para você e você vai pintar no passo a passo aqui comigo. Para quem não conhece, o trabalho é assim, ó. A gente envia para você uma videoaula com todas as dicas, né? Com todas as dicas de cores, de como eu desenhei, de como eu estou fazendo todo o fundo, toda a parte de primeiro plano, segundo, todas as cores, mistura de cores, e aí você vai pintar isso daí na sua casa, olhando direto no celular. Se você de repente fala assim, ah, mas eu quero guardar essa imagem, aí você passa para o computador, né? Você pode gravar, salvar no seu computador, igual tem muita gente que faz aí. E aí você vai pintando. Quem quiser então adquirir passo a passo, até quarta-feira ele vai estar no valor de R$ 50. Mas não precisa deixar para quarta-feira, né? Dá para Não. você aprender já a pintar na quarta, não comprar. Não, você já pega o passo a passo e já começa a fazer. Quarta-feira vai estar pronto. Solange Santos dando boa noite, professor. Oi, Solange. Boa noite. Darcelon Souza, boa noite, cheguei atrasado. Não, estamos aqui, ó. Giselda, uau, essa tela tá ficando linda. Rosângela também falou que tá ficando lindo. Ela já tá lá em Rio de Janeiro. Ó, que legal, o Marcão tá falando que vai confeccionar as próprias telas dele, que ele já comprou o algodão cru. Isso é bom, Marcão. Muito bom. Muito bom. Tem muita
Tem muita empresa aí que fabrica as telas, mas quando a gente precisa, quando a gente quer fazer um trabalho diferente, é só pegar o algodão cru, passar os pigmentos aí em cima, cola, e aí fazer sua própria tela. O pessoal estava falando que queria conhecer o Cido pessoalmente, queria fazer uma aula com ele. Vou lembrar vocês que a gente faz workshops. Você pode passar um dia inteiro pintando uma tela ao lado do Cido Oliveira, aí na sua cidade ou aqui em Presidente Prudente. É só você marcar, chamar, combinar com os amigos, uma turma ou vir até aqui. Ver o que é melhor. Se vocês quiserem informações, é só falar com a Patrícia, ó. Ela explica como funciona. Se for aí na sua cidade, vocês fazem uma turma, fecham um dia e o Cido vai até aí. Se for aqui, é só vir. É isso aí, dessa forma. Lembrando que vai ter workshop em Blumenau. É, Blumenau. E também no Rio do Sul. Quais então os dias? Então eu vou falar, ó. Blumenau vai ser no dia 21 de novembro, lá no Ateliê da Azuleide, tá? E depois, nos dias 23 e 24, lá no Rio do Sul, Santa Catarina também. É, 23 e 24 de novembro, lá no Ateliê da Marli. Mês que vem já. Vamos pra lá, né? Quem tiver lá perto, quem quiser ir até lá, ou em Blumenau ou em Rio do Sul nesses dias, pode falar com a Patrícia que ela passa as informações. E lembrando também, como eu mostrei agora há pouco, lá no Instagram dele tem os dias, as datas de tudo. As datas que ele tá viajando, que ele tá em algum lugar fazendo algum workshop, algum evento aqui em Prudente. É só acompanhar lá a agenda e os trabalhos dele. Artista Cido Oliveira. Ó, a Regina Pessoa falou que tá hipnotizante esse trabalho. Que legal, que bom. E a musiquinha, estão gostando? Ó, a Zoraide já deixou um recadinho pra você, Patrícia, no WhatsApp. Claudemira tá falando aqui, ó. O workshop é maravilhoso. Um dia inteiro de aprendizado. Façam que é gratificante sair com uma tela pronta. Claudemira fez o workshop aqui em Prudente. Claudemira, o Edinaldo. Né? Claudemira, Edinaldo e a Dona Ivone Tempone, lá do Rio de Janeiro. Veio ela até aqui. Veio aqui em Presidente Prudente, ficou hospedada aqui. A Patrícia correu atrás de hospedagem, de alimentação, de tudo. E ela...
Pessoal, já tá voltando aqui, caiu a conexão e o vídeo encerrou, mas a gente vai retomar da onde paramos. Vou esperar o pessoal entrar aqui ainda. Pessoal que tá entrando, vamos compartilhar no Face? Porque tem gente que perdeu aqui o vídeo, né? Vamos compartilhar no Face para os amigos encontrarem novamente esse aqui. O pessoal já tá voltando, ó. Rose Trombini já voltou, Claudemira já voltou, Terezinha tá dando boa noite. Saiu do ar aqui, tá? Internet caiu. O vídeo finalizou, não sei por quê, mas já voltou. Agora a gente vai voltar a pintar. Osane Pacheco, dando boa noite. Ó, o Walter já tá aqui de novo, Giselda. Olá, pessoal. Tô aqui, viu? Tô aqui, eu não abandonei vocês. O primeiro vídeo que a gente tava fazendo até agora, tá? A live que a gente tava fazendo até agora, tá salva. Já foi compartilhada lá na linha do tempo do Cido Oliveira. Então, quem quiser assistir do começo depois, é só entrar lá, vai ficar em duas partes, né? Vai ficar emendado no YouTube. É, no YouTube vai dar pra assistir inteiro. Aqui no Face foi a primeira parte, agora a gente vai pra segunda. Maria Salete, boa noite. Oi, Maria Salete, boa noite. Seja bem-vinda ao nosso segundo vídeo. Sérgio Barbosa, Rosana Franco, dando boa noite agora. Boa noite, sejam todos bem-vindos aí ao nosso segundo vídeo. Fernanda Santos, boa noite. Boa noite. Sandra Cecília, boa noite, professor. Oi, Sandra, boa noite. Seja bem-vinda aí. Pessoal, tá aí já? Todo mundo? Sérgio Barbosa falou que tá gostando muito. O pessoal tá entrando. Vamos lá, pessoal, vamos chegando. E eu tô aqui, ó. Eu tô fazendo o meu trabalho aqui. Não vou parar, tá? Ó. Sayano Rodrigues falou aqui, ó, boa noite, primeira vez assistindo sua live, é maravilhosa. Oh, muito obrigado. Sérgio Barbosa já compartilhou, obrigado, Sérgio. Sayano Rodrigues, muito obrigado. Marcon Bermondi, estou aqui também. Opa, tamo aí.
Fernanda Santos já compartilhou também. Oi, Fernanda. Muito obrigado. Rosane Pacheco falou, ó, um dia eu chego lá. Com essa Deus técnica. Se quiser. Zoraide falou que acha suas figuras humanas lindinhas, simpáticas. Tudo gente boa. Aparecida Elizabeth falou que ama suas pinturas. Parabéns. Ela já compartilhou também. Muito obrigado. Sérgio Barbosa perguntou aqui, ó, se é tudo com espátulas, quero aprender. Olha aí, ó, é só espátula. Quê? Vou até erguer um pouquinho aqui, ó, pra fazer essa parte de baixo. Pessoal, isso aqui é um passo a passo, tá? Ó, pra quem chegou agora aí, quem não conhece o sistema nosso, isso é um passo a passo, é um resumo. Né? Um passo a passo não, desculpa, é um resumo do nosso passo a passo. Vai ser transformado em videoaulas. E aí, todas as lives são videoaulas. E aí a gente faz um resumo e depois eu vou falar as cores que eu estou usando, as misturas de cores, tudo que eu estou usando aqui para que você possa também pintar, tá bom? Sua aluna, Dona Cida, chegou agora, dando boa noite. Oi, Dona Cida. Boa noite. O Azilda falou que tá uma perfeição as águas. Ela também falou, a Dona Cida, perfeição essa pintura. Só na espátula, incrível. Quem quer aprender, quem quiser pintar essa tela... Só chamar lá no WhatsApp, 18997235076. A passo a passo completo, desde o começo até a assinatura, apenas R$50, só até quarta-feira. Aqui eu não estou falando o que eu estou fazendo, porque tem muitas cores, né? Vocês estão vendo aí, tem muitas cores, não dá para falar tudo. Mas no passo a passo eu conto todas as cores, tudo o que eu estou fazendo minuciosamente para que você possa também pintar esse quadro. Ó, Zoraide perguntou aqui, e você, intérprete, como se chama? Tá, sou eu, será? Essa é a Rafaele. Se for eu sou a Rafaele, a filha do Cido Oliveira. É isso aí. Aqui eu boto todo mundo para trabalhar. Ó, quem chegou agora tá mandando um beijo, Juliana Borgesan. A Ju. Oi, Ju, um abraço. Ajuda o Sul. Ajuda o Sul.
E o Evandro, tá bem, Ju? Manda um abração pra ele aí. Tá bom? Aliás, eu tô sabendo que você tá fazendo um bolo, uns bolos aí que eu vou falar. Muito bom, hein? Eu só tô vendo as fotos aqui, ó. Patrícia me mostra, viu? Rafaele. Parabéns, viu? Marcão falou que o espatulado é legal, rápido, pintar a tela igual o Cido, já tá acabando. Sou eu mesma, Rafaele. Ó, a Rose Trombini falou que essa família é show. Maria Aparecida, como você disse, é uma mistura de cores sensacional. Linda, cheia de cores. Led Lomba falou que está bem atrasada, está dando boa noite só agora. Boa noite, seja bem-vinda aí na nossa live. Ó, a Ju falou que o Evandro tá sim, tá tudo bem por lá. Manda um abração para ele. Boa noite, Sérgio. Ó, a Jurema falou que viu uma foto minha com o meu pai, achou eu parecida com a sobrinha dela, que legal. Aqui é a família completa. Cido na pintura, eu aqui atrás das câmeras. Patrícia tá lá, só nas vendas. A Julie tá juntinho aqui, acompanhando a live de pertinho. O Henrique também tá aqui. Edinalva, parabéns, Cido, por todo esse talento. Já fiz um workshop com você em Medianeira. Venha novamente. Olha aí, que legal. Lá em Medianeira. Onde eu tive em 2013, né? Muito bom, hein? Que legal. É, pessoal, vamos combinar com a turma, fazer workshop aí na sua cidade. Quem sabe vai a família completa já. É. Vai todo mundo. Olha, os pais da Ju, lá do Sul, estão te assistindo. Dona Luísa e seu Vitalino. Um abraço, seu Vitalino. Dona Luísa. Dona Luísa, um abração para todos vocês aí. Vocês têm uma família maravilhosa. A Ju é muito legal, gosto muito dela. O Evandro, tivemos muito contato aí em São Paulo, né? Quando eu morava lá, depois que eu saí. E muito legal, muito bom. A gente segue a amizade. Olha, Neuza. Cido, gostaria de ver um trabalho seu. Se não for te pedir muito, com flores e tenda de flores. Temos que ver um dia fazer esse trabalho aí, né? Não é verdade? Ó, um trabalho com flores. Ele pintou aqui no calçadão de Presidente Prudente. Ao vivo, vou mostrar aqui, ó. Pronto, é na hora. Pediu, tá pedido. Aqui, ó. As flores, do Cido Oliveira. Acabei de falar que vocês podem ver, ó. Quem segue ele lá no Instagram... Tem várias fotos de telas. Quem acompanha ele aí, ó, dá uma procuradinha lá. Tem flores, tem casinhas, tem várias coisas. Sérgio tá perguntando se é possível fazer um autorretrato com a espátula. É, vai ficar bem impressionista, né? Claro. O
Zoraide, parabéns a vocês. Belo trabalho em equipe e bela equipe. Obrigada. Janice, maravilha. Vamos pensar em Santos, litoral, no meu ateliê. Olha aí. Santos. Só marcar com a Patrícia aqui e vamos até aí, ó. Tá bom? Claudete Ferreira, que lindo, amo pintar. Parabéns pelo artista que você é, Deus abençoe. Muito obrigado. Tereza falou também que tá lindo, você é show. Sérgio Barbosa, ó, que Deus abençoe o Cido por disponibilizar o seu conhecimento com todos nós. Ó, o Walter tá lembrando aqui, ó, falou que tem a live das tulipas também. É o copo de leite, viu, Walter? Verdade, ó. Já tivemos aqui umas flores. O Walter está atento e lembrou a gente, a equipe. O Marcão tá perguntando aqui, ó. Cadê a da Rua do Fogo, de Paraty? Tô fazendo uma releitura dela no curso. A tela? Acho que tem sim. Tem que fazer, né? Tem que fazer uma. Qualquer dia eu faço, viu? Mas você já pintou essa rua, né? Já, eu já pintei. Não só uma vez. Ó, o Walter tá dando risada aqui, ó. Que você corrigiu ele, mas não deixa de ser flores. Claro que não. Vou mostrar aqui de novo, ó. De novo não, né? Essa não mostrou. Essa aqui que a gente tá falando, tá, gente? Esse aqui foi um passo a passo. A gente fez a live aqui, teve o passo a passo dele. E quem quiser adquirir esse também, não tá R$50, mas temos pra vocês lá no WhatsApp. E também no site. Quem aí já tá seguindo o Cido no Instagram? Depois ele vai olhar, viu? Vamos ver quem tá seguindo. Quando eu terminar aqui, eu já vou entrar lá pra saber quem é. Olha, eu já sei que 3 pessoas já começaram a te seguir. É? Nem fala, hein? Quero ver eu mesmo, pessoalmente. Não vou contar quem é, mas o Cido vai ver. Graça Pereira, muito lindo, perfeito seu trabalho. Muito obrigado, Graça. Ó, Zoraide, que amor a feitura do casalzinho. Vou mostrar o casalzinho aqui, gente. Ó, o casalzinho tá indo lá no barco. Estão chegando. Ó, Esther. Cido, você já tá concluindo a tela. Impressionante. Esther já segue você no Instagram, viu? É, a Esther tá sempre presente aí. Giselda falou que também te segue, ó, pessoal. Haroldo, fera demais. Haroldo Rodrigues. Graça tá perguntando se você posta depois de pronto. É, eu vou postar a tela do passo a passo. Essa é que eu vou disponibilizar para vocês. Aí eu vou ensinar como fazer essa mistura aí que você tá olhando aqui, ó. Essa mistura, as cores que eu tô usando aqui, esse verde aqui, ó. Verde esmeralda com branco, tá? Vou falar que cor que é essa aqui, ó. Tá? Vou mostrar todos os detalhes para você,
Aqui vai umas figuras ainda, entendeu? E aí eu vou passar todas as dicas no passo a passo para você seguir, minuciosamente e também conseguir pintar esse quadro. É, aqui já tá acabando porque não tá explicando, né? Não tá falando das cores, por isso que já está quase finalizado. É, exatamente. Passo a passo eu vou falar todos os detalhes, né? Jussara Sanches falou que já te segue há muito tempo. Olha quem chegou, Miriam Itada. Boa noite, professor. Oi, Miriam. Boa noite. Boa noite para Edna Lúcia. Oi, Edna. Boa noite, Edna. Tem umas figuras aqui, ó. Ó, a Esther falou que as videoaulas que ela adquire são um tesouro para a eternidade. Muito obrigado pela gentileza. Olha, ali está nascendo uma pessoinha. Olha, a Osane Pacheco falou que ficou de olho na hora que você estava desenhando o casal aí na ponte. Muito bom. É, o casalzinho tá ali na ponte. Agora tem mais três aqui. Uma turminha agora. Eles trabalham aqui nos barcos. Estão no horário de almoço. Ó, a Zilda Matilde falou que está uma perfeição. Gosta de assistir a aula, professor. Olha, Nilda Beatriz Lorenzon. Maravilhoso como sempre. Um prazer vê-lo pintar depois de um dia agitado. Ela não é daqui do Brasil, viu? Não está escrito assim em português, não. É? Felicitaciones. Graça Pereira falou que não consegue usar a espátula. E o Haroldo também está perguntando aqui, uma curiosidade. Esse quadro é todo na espátula? Todo na espátula eu pintei agora. Quer dizer, não terminei ainda, né? Mas tudo que está aqui foi feito agora. Ó, acabei de ler a mensagem da Nilda. Soy de Reconquista, Santa Fé, Argentina. Olha aí. Um abraço para todo mundo aí
Já falamos agora há pouco, né, de uma pessoa que estava lá na Argentina, ou que está na Argentina. E mais uma aí, que legal. Ó, o passo a passo dessa videoaula tá completo com as cores, desde o desenho até o final. Perguntaram aqui o valor, é R$50, viu? Hoje, amanhã e quarta-feira. Depois disso, muda o valor. Mas até então, R$50. Ó, pode perguntar lá pra Patrícia, tá? 99723-5076, código 18 aqui de Presidente Prudente. Você recebe no seu WhatsApp o passo a passo completo. Regina Pessoa está dando boa noite para o pessoal, falou que amanhã logo cedo ela trabalha. E nós já estamos também finalizando, né? Maravilhoso como sempre, obrigado por essa maravilha. Ó, o Sérgio Barbosa perguntou se você monta a composição antes ou se vai criando na hora. Não, eu faço o desenho. Eu penso, né, na imagem, monto tudo antes. Depois eu vou colocar no desenho, colocar na tela, né, fazer um esboço. E aí sim eu vou pintar. Bom, pessoal, o quadro ele tem muitos detalhes ainda, tá? Para serem feitos aqui, ó. Mas no passo a passo aqui não dá, na videoaula nossa de hoje aqui não dá mesmo. Eu vou disponibilizar essa videoaula, aí você vai ter que falar com a Patrícia. Vamos fazer um valor de R$50 até quarta-feira, e aí você vai pegar todas as dicas e vai pintar esse quadro, tá bom? É, ó, a Graça tá perguntando como faz para comprar. Então, salva esse número aí no seu celular, ó. Adiciona aí o WhatsApp da Patrícia, pode falar com ela, que ela vai te passar todas as informações certinho, para você receber aí no seu celular e pintar aí na sua casa. Rosane Pacheco falou que vai se dedicar a pintar com espátulas, que ela acha muito lindo e acha que vai gostar mais que pincel. Com certeza. Então a gente vai finalizar. O Sérgio está perguntando quanto tempo demora para secar. Vai demorar um mês, mais ou menos, Sérgio. Agora que vem a colocação das outras cores, que dá o enquadro de composição, tá? Primeiro é feito toda a base, depois eu volto fazendo essas colocações aqui, que são as cores que muitas vezes você vê no acabamento, né? Não dá para entender muitas vezes como é feito, mas eu faço um fundo e depois venho adicionando cores e cores e cores e cores por cima. A Zoraide perguntou se pode parar antes, sem terminar, com todos os detalhes e pinceladas que o mestre dá? Pode fazer uma parte. Aliás, a tela não vai secar, né? Porque ela é bem cheia, né? E aí, depois a gente finaliza.
Nilva Ribeiro, boa noite a todos. A gente vai finalizar aqui. Marlene falou que tá, ó, que peninha. Somente agora consegui entrar para acompanhar. Hoje já está acabando, mas toda segunda-feira, às 20 horas, temos uma live aqui no Facebook. Cada segunda, um tema diferente. Hoje, ó, foi esse aqui. Lembrando para quem quiser adquirir, 18997235076. Ó, o Zani está perguntando se, para finalizar, após secar... pode envernizar. Pode sim. Pode envernizar. Aliás, ele vai dar um brilho geral, né? Na tela completa. Então você não fica com... Do jeito que tá aqui, algumas partes ficam mais brilhantes, né? Outras mais foscas, né? E quando você enverniza, você complementa. Você deixa tudo uniforme. Claudemira, boa noite. Obrigada por mais essa live. Maravilha, aprendi muito. O Marcão já deu boa noite aqui. Boa noite, pessoal. Ó, vamos encerrar, então. O quadro... Falta bastante coisa ainda, tá? Falta bastante coisa ainda, mas pelo menos eu fiz um pouco aí para que vocês pudessem contemplar mais uma vez a nossa arte, né? Meu trabalho é impressionismo, como vocês já sabem. E... foi um grande prazer novamente estar aqui na segunda-feira fazendo esse trabalho com todos vocês, me dando essa energia forte. E eu agradeço muito, tá bom? O vídeo hoje ficou em duas partes, eu vou montar amanhã. E aí, quem quiser assistir de uma vez, de repente, aí, pode entrar no YouTube. Cido Oliveira, lá no YouTube, você vai ver o vídeo a partir de quarta-feira. Eu acredito que amanhã não dê tempo. Mas até a quarta-feira vai estar lá disponibilizado, tá bom? E eu agradeço muito a presença de vocês, espero que vocês tenham gostado, tenham apreciado esse trabalho, essa live de hoje, e agradeço muito, tá bom, pessoal? As duas telas dos lados aqui, ó, Veneza, né? Aqui nós temos aqui... um quadro de 1964, 65, que é a Ponte dos Suspiros. Essa participou da minha exposição Veneza, aqui em Presidente Prudente, e está saindo para outros lugares aí, já está com uma agenda montada, tá bom? A outra tela aqui também é de 1960 e alguma coisa, né? 63, 64 também. É um beco aqui, ó, uma vielinha aí de Veneza, Veneza antiga, e aí eu coloco isso daí para que a gente possa mostrar mais alguma coisa para vocês fora o trabalho que eu venho fazendo, tá bom? Então, de qualquer forma, podem apreciar aí, e muito obrigado, boa noite a todos, e fiquem com Deus até segunda-feira.